Olá Floripa, olá Brasil, olá mundo. Eu estou, eu estou aqui, André Patunas, e esse é o programa Vida Inteligente, trazendo mais uma vez nosso querido amigo e irmão Jorge Antônio Ouro. A gente falar hoje sobre um assunto de futuro, ou de sempre, ou seja lá como a gente pode chamar nessa questão do tempo. Uma coisa que me intriga muito desde pequeno, né, que eu nunca fui um bom estudante. Eu tive, como é que se diz, eu tenho a minha... aquela coisa nata que a gente vem quando, não sei se é inteligência ou sabedoria, sei lá como é que é o nome daquele negócio que a gente nasce. Sabedoria a gente adquire, né? Conhecimento a gente adquire também, né? Uh-huh. E o que a gente vem é com inteligência, é isso? Não, inteligência também é a inteligência é o entrelaçamento daquilo que a gente possui. Inteligência se desenvolve com o tempo, porque ela precisa de conteúdo. Tá, então quando a gente nasce, assim, antes de você dar o olá para a turma, quando você nasce, eu, por exemplo, quando era pequeno, eu fui fazer teste vocacional. E dentro do teste vocacional tem um teste de quociente de inteligência, um QI. Então isso que... esse tal de QI, vamos dizer, ele vem de onde? Ele nasce com a pessoa? Sim, como é que é? Você consegue usar o inato para entrelaçar com o conteúdo. Mas a inação, no sentido de já possuir, é uma tendência. Então, é uma tendência. Você tem uma estrutura... é um escândalo, então. Você tem uma estrutura de alma que te propicia a... você é propenso a... né? E aí você dá o conteúdo para fazer com que aquilo aconteça. Não, isso que deixa uma inteligência, rapidez de raciocínio. Ah, legal. Então tá. Assim. É. Então, apesar de eu ter isso aqui que o Jorge falou, né? Eu sempre fui avesso, assim, eu não gostava muito de estudar. Não gostava mesmo. Tinha algumas coisas que me atraíam bastante. O inglês, o francês, a educação moral e cívica que nós não temos hoje, né? EPB, estudo dos problemas brasileiros, e algumas outras coisas que eu gostava. Agora, português, que não é nem a minha língua mãe, né, digamos assim, que a primeira língua que eu aprendi foi... eu nasci grego, falava grego, e a segunda língua, quando eu vim para o Brasil, eu aprendi a falar americano, porque eu fui para uma escola americana, segunda língua. Então, e eu sempre tive essa aversão, porque coisa chata que era tudo aquilo que eu aprendi, aquelas datas, aquilo lá, tratado disso, as tratado... coisas inúteis. Nossa senhora, põe inútil nisso, né? Então, mas tudo bem, já vamos falar já. E aí, Jorge, tudo bem? Beleza? Tudo tranquilo, tudo como tem que ser. Assim que é, tendo saúde, o resto não tem problema, a gente corre atrás, né? Aham. O resto a gente vai o atrás. O resto é a vida que tem que ser vivida. Né? É isso aí. É. Então, alguma novidade, alguma ouvícia? Então, só mandar um abraço pro meu irmão. Ah, é? Aquele que foi embora? Aquele que fez a parte dele ontem, né? Ontem foi embora. Então, ele deixou um abraço de público aqui pro Vanderlei. Né? É, mas você falou que a pessoa, quando morre, quando passa pro outro lado, ou quando sei lá o quê, você diz que ela fica num estado de inconsciência, que não tem tempo certo, né, de despertar. Como é que é isso aí mesmo? Só pra gente... Tem o soninho pós-morte, que vai variar de pessoa para pessoa, né? Não existe, né, um padrão. Mas de qualquer forma é válido você mandar um abraço pro teu irmão que faleceu ontem. Sim, porque Quando é que ele vai receber não interessa, se é daqui a 10 milhões de anos. Não importa, porque tá sendo falado, e aí o equivalente à distância no plano físico seria o conceito de tempo no plano físico mais um, né? E como o tempo é só a expansão da matéria sobre si mesmo, porque na medida em que você aumenta a consciência ou que você muda o mundo onde tua consciência habita, o conceito de tempo ele tende a desaparecer até a instantaneidade, até a eternidade, né? Então, quanto mais consciente for, menos tempo existe, né? Ou mais dilatado é o tempo dentro dos nossos conceitos. Então, ele vai ouvir cedo ou tarde. Cedo ou tarde, né? no tempo que é diferente do nosso, que nós estamos conversando. Viveu aqui a vida, Vanderlei Antônio Ouro. Daí, opa, ontem era a hora de ir embora, foi embora. Foi embora. Faz parte. Faz parte. E a gente continua o trabalho. Então tá aí o abraço, né, que vai receber. Sim, cedo ou tarde ele ouve. Então, Jorge, fala de didática do novo ciclo, esse tema que se apresentou, porque realmente a gente fala um monte de coisa aqui, estamos anos e anos, nós e outros, tantas outras pessoas, né, falando coisas bonitas, coisas lindas, coisas concretas, coisas abstratas, coisas provadas, coisas improvadas,
E tudo bem, mas como é que vai ser? Se você tem netos, eu tenho netos, né? Se a gente conseguir sobreviver, nós vamos ter bisnetos e nos preocupa essa... De alguma forma, a gente sobrevive sempre, né? Sim. Porque a gente, quando morre, não morre, né? E netos, bisnetos, essa coisa toda vai... O que muda é que... É uma coisa que é muito interessante, só fazendo parênteses, é que então a gente passa por esse processo que a gente chama de vida, né? E aí tanto faz, a gente vive o tempo em que a lei precisa, né? Tá. Ou seria um conjunto, assim, o que a lei precisa e o que a nossa ignorância provê, né? Então a mistura dos dois determina o nosso tempo de vida, né? E a gente pensa assim, daí a minha filha, meu neto, meu bisneto, mas só que daí, depois que você termina esse ciclo, daí aquele neto, aquele bisneto já não pertence mais a você, ele pertence ao ente no qual você teve durante um tempo, ele pertence ao sobrenome, né? Isso. Ele pertence à família. Então o conceito de meu, é, isso aí nosso, é mania, não, né, que a gente tem de falar, isso aí verdade. Mas é uma preocupação, e digamos, o que essa garotada, essas crianças vão... Eu já vejo pelo meu neto mais velho, mas vamos tirar ele, o meu neto mais velho, pô, coitado, ele tem 14 anos, ele chega em casa, a mãe manda estudar, ou a avó, que foi professora, né, diz aqui, vai, cobra também dele, o cara já tá cheio que veio da escola ali, né, escola militar ainda, chega em casa, quer ser cobrado, então você vê que ele não faz aquilo com prazer, embora ele saiba que aquilo vai defender o conhecimento dele, para ele ter conhecimento no futuro, né? Depende daquilo, mas você vê que as pessoas, a maioria das crianças, dos jovens, adolescentes, tudo, não tem o mínimo prazer de estudar. Existe alguma coisa errada nisso. Porque eu não gostava de estudar, como eu te falei. Não, nem eu. Não gostava, mas tinha. Quando eu fiz o colégio objetivo, que era o cursinho pré-universitário, né? Tinha lá o professor, que todo mundo conhece até hoje, que é o professor, tá ativo, né? Um professor de história, o Heródoto Barbeiro, que ele é, até hoje está lá, né? O Heródoto, ele tinha um jeito fabuloso de contar a história geral e a história do Brasil. Ele contava de uma forma alegre, de uma forma engraçada, de uma forma verdadeira ou não, sei lá, mas que você curtia a aula dele, porque era diferente. Ele era engraçado, ele fazia, contava umas histórias que fazia você fixar. Mas isso que é o educar, porque educado é educere, né? É conduzir. Então o educador, ele conduz o aluno a contemplar o fato. Exato, ele era assim. É a única maneira de aprender. O Paulo Kobayashi, que era de geografia, que também depois acabou falecendo, mas tinha eu tive mestres que eles tinham o dom da didática, né, que é o tema de hoje, vamos dizer. Então isso aí facilita muito, você saber ensinar, você saber cativa e faz com que você realmente tenha gosto por aquilo. Porque muita coisa é inútil que a gente aprendeu, o que as crianças hoje aprendem não serve absolutamente para nada. Eu estava falando até no meu programa inaugural do Inteligência Abstrata, que a gente tinha no nosso tempo, no meu e no seu, eu lembro do clássico e do científico, tinha, né, porque você entrava no clássico, você fazia as coisas, as matérias do clássico, então você não precisava cursar alguma coisa que não tinha nada a ver com o clássico, e o científico a mesma coisa, você tinha opção, então você eliminava um monte de tranqueiras, entre aspas, que você, por você optar por uma linha de ciências exatas e outras ciências médicas, tudo isso aqui de saúde, então você evitava. Mas não, hoje já não existe mais isso. Hoje é um troço geral. Então é muito difícil. Então a pergunta é, passo agora a palavra, falei de monte. Como é que vai ser a didática? O que está sendo feito? O que, que existe hoje que eu não sei? Porque eu não vejo, né? Eu não estou sabendo, eu acompanho. Apesar de estar conectado o dia todo, eu não vejo nada de diferente, assim, salvo alguns raros espasmos por aí, de uma nova educação, de uma nova didática para o novo ciclo, esse que você diz que nós estamos vivenciando, já que estamos vivenciando, outros dizem a mesma coisa, mas, pô, você entrar num novo ciclo com o mesmo tipo de educação, não vejo como uma boa perspectiva de futuro, vou dizer. É um
um assunto que ele é assim, a gente pode dizer, basilar. Basilar? É tratar da educação hoje, né, é discutir aquilo que é base para toda a nova ordem social, para todo o novo ciclo. Indubitavelmente. É como você, assim, a forma de ensinar e o que é ensinado, assim, até hoje, assim, esquece, porque é uma grande teia de nuvens. Uma grande teia de nuvens. Você sabe que quando a gente fala didática, a gente fala pedagogia, são equivalências, né? A base pedagógica, da chamada pedagogia tradicional, vamos discutir todos os aspectos, vamos, tá? Claro, inclusive vamos. O esotérico, né? A base da chamada pedagogia tradicional é... Quer ver? 1599, Ratio Educatorum, é um documento escrito pela Companhia de Jesus, pelos jesuítas, né? Depois, em 1671, o Comênios, ele escreveu Didática Magna. Essas duas escritas são a base de toda a pedagogia tradicional, toda a maneira de ensinar, de hoje, ela tem por base escritos ligados às religiões, mas escritos no século XVII, né? Óbvio que na medida em que os seres vão nascendo, eles vêm com uma capacidade diferente, uma percepção diferente, uma necessidade diferente, né, e traz em si aqueles erros, aquelas não conformidades para serem resolvidos. Isso implicaria em uma nova maneira de construir o caráter desses seres enquanto crianças, né? Isso implicaria em uma nova pedagogia, isso implicaria em uma nova didática, mas isso está congelado. Está congelado. E o resultado é o que a gente vê hoje, né? Uma educação a gente podia usar o termo um pouco desconexa, né? Bom, a educação, de maneira geral, ela sempre foi um bem raro, né? A educação, enquanto coisa em si, ela tem por objetivo é prover a felicidade do ser humano. A educação, ela só vai ter sucesso quando o igual for igual à felicidade, o resultado for igual à felicidade. Por quê? Porque implica em que a educação moldou adequadamente o caráter e deu os elementos necessários para a convivência social, como segunda fase, e deu os elementos necessários para a compreensão do mundo na qual a criatura está inserida. O conjunto disso é o Gnosis Teipsum, conhece-te a ti mesmo, que é igual à felicidade. Isso é educação. Fora disso, são usos sociais de alguns aspectos para enquadrar o indivíduo. Se a gente pega a Esparta, a educação Esparta, ela era estratégia militar e educação física. Isso era a educação. Sim. A preparação das crianças era para isso, né? E todo o desejo era uma morte divertida em campo de batalha, né? Isso. Em Atenas, a base da educação era a música e a ginástica, porque Atenas tinha uma tônica diferente de Esparta, né? E essas duas tônicas moldam, né, o que seria a educação ocidental. Depois chega um tempo em que daí a Grécia evolui, então a Grécia é por referência, porque ali que aconteceu a chuva de estrelas preparando para o advento de Jerusalém, e que moldou a história ocidental, que daí criou as religiões, essas coisas que a gente já conversou várias vezes aqui, né? Depois avança um pouquinho a educação, a tônica da educação na Grécia, e se vive um momento que a gente podia chamar de Enciclopédia, o Paideia, né? Que depois deu Enciclopédia, que era chamada de educação circular,
né? E é uma coisa muito interessante, e aí essa educação circular eu vou conversar mais à frente, porque daí hoje na iniciação e a educação do novo ciclo, e daí esse é um novo conceito que a gente pode trazer aqui hoje, que a gente nunca conversou, que seria a educação elíptica ascendente. Essa é a educação do novo ciclo, né? Então, isso Grécia. Depois, quando você pega a Roma, então Roma passa por um processo onde a educação também ela é físico-militarista, né? Depois ela passa por um processo onde a educação ela tem a tônica pública, da questão da res pública, a coisa pública. E depois aí entra em um processo onde a educação passa a ter um viés já norteado pela religião mais à frente, né? E aí isso vem até nesses dois eventos que eu falei, de 1599 e 1671, né? Que o Comênios, ele morreu em 1670, e aí depois publicaram essa didática magna. E aí a tônica da educação veio sendo o que é até hoje, né? Hoje há exceções com relação à pedagogia. Então você tem o Waldorf, você tem o construtivismo, você tem a tônica do Paulo Freire, você tem o tradicional, você tem a linha democrática da pedagogia, tem várias linhas, mas todas elas ainda orbitam, né, essa base antiga por conta de uma coisa muito interessante, Grego, e tem a ver com a questão da didática ou da pedagogia do novo ciclo. Tanto a didática quanto a pedagogia. Bom, sabe que o pedagogia era o paidós, agodé, né? Paidós criança, agodé condução, né? De onde vem o pedagogo, onde o agogos é o condutor. E aí tinha. Como é que é? Perto do. Palatino, tem ali em Roma o Palatino, né? Daí perto tinha um pedagógio, né? Que era um lugar de estudo, e tinha os pedagogiani, que era a piazada que ia para estudar, né? E o pedagogo, originalmente, ele era só o escravo que conduzia o menino para a escola e era o tutor dele, não o tutor de ensinar, sim, só o de cuidar. Depois é que daí tomou o conteúdo que se tem hoje. Então, a questão crítica, né? Não é só a didática ou a pedagogia, não é só a forma de ensinar, é o que vai ser ensinado. Essa que é a questão, né? E então você vê que nesse apanhado geral da educação só física e militarista espartana até hoje, a gente tem uma educação que a gente poderia chamar de mercantilista. Porque a preparação que as academias dão para o indivíduo é para que ele se insira em um mundo competitivo. Sem dúvida. A competição ela é ensinada para a criança desde da pré-escola, ou de maneira geral, né? Não dá para dizer, generalizar 100%. Não dá para generalizar. Porque há linhas pedagógicas assim muito lindas hoje, só que na amostragem, na quantidade, sim, no mundo de maneira geral, praticamente somem por conta do volume, né? Tem a linha do construtivismo, tem a do Waldorf, que é do o anunciador, como é que era o nome dele? O Steiner, que considera os ciclos os ciclos da criança. Interessantíssimo. Muito. Só que assim, os ciclos, tudo bem, é uma coisa que tem que já ser. Já falamos sobre isso, inclusive, de outra forma, mas falamos. Uhum. A questão é, eu tenho que compreender daí o que eu ensino e como é que eu propicio a criança, respeitando aquele ciclo, um salto, um saque contra o futuro. Como é que eu preparo essa criança para um mundo que ainda não está visível? E tudo isso é completamente possível, factível, desde que se tenha a didática e a pedagogia adequada, e desde que se tenha o conteúdo adequado para passar. Que não adianta, assim, vamos supor que você é grego,
E a premissa básica da didática que eu tenho que usar contigo é saber falar grego, primeira coisa, né? Porque é a maneira que eu tenho de me comunicar com você. E a gente tem um caminho de comunicação. E aí eu vou querer ensinar para você alguma coisa, mas o que eu vou ensinar? Então, só o fato de ter o contato, de ter a mecânica, não significa nada. Não. E é essa que é a questão. Então, hoje é uma educação voltada quase que para o mercantilismo. Por quê? Porque a sociedade, ela se move, né, em torno da satisfação de desejos. Então, a gente tem o necessário e tem o supérfluo, tem os desejos, né? E toda a sociedade hoje, ela se move em criar, desejar e trabalhar para satisfazer o desejo. Então, não se trabalha pelo necessário, não se vive pelo equilíbrio, né? Se vive para satisfazer aquilo que eu acho que preciso, aquilo que me é dito que eu preciso, aquilo que o consenso geral diz que eu devo ter, aquilo que seria bom se eu tivesse para que vissem que eu tenho, esse tipo de coisa, assim. Então, gera contínuas ondas de desejos que implicam uma preparação, e aí vem todas as decorrências dessa preparação social, que implica em se daí só tem um lugar, eu tenho que ser melhor que você, e daí se eu estou nesse lugar e tem um superior, eu vou tentar pegar esse outro lugar, porque daí eu vou ter mais recursos para comprar mais coisas. Então, toda estrutura social, ela é voltada para a disputa hoje, né? O que é uma situação de desequilíbrio, então... Total. Total. Como é uma situação de desequilíbrio que é tida como uma base do tecido social, isso se reflete no processo educacional. Então, outro dia eu estava passando ali no centro, e aí tinha um outdoor com a propaganda de uma escola, e a frase de chamada da propaganda da escola chegava a ser quase ofensiva, de tanto que estimulava, né, a competição, tipo assim, você sendo o único, o primeiro lugar é o seu, você sempre tem que ser o primeiro, você sempre tem que ser o melhor, aquele negócio da disputa pelo lugar ao sol, né, como se daí só tem um lugar no sol, e esse lugar tem que ser o teu em detrimento dos demais. Perfeito. E aí isso é incutido na educação, e aí se deixa de lado aquilo que não vai ter serventia. Mas é o mercantilismo que você falou, infelizmente. Perfeitamente, perfeitamente. E a criança, ela é preparada para, né? Não é uma competição saudável para na competição desenvolver a fraternidade. É uma competição para ser o primeiro, o mais forte, o mais rápido, o mais veloz. E aí, nesse sentido, é como se existisse, não só no nosso país, mas no mundo de maneira geral, assim, um grande ministério da imbecilização, né? Ou um grande ministério da propagação da ignorância, onde tem várias secretarias desses ministérios, né? E aí uma secretaria aí da criação de mitos, outra secretaria e da tônica do que se chama de arte hoje, do que se chama de lazer. Então se cria uma porção de coisas que começa a desconstruir os poucos caminhos que foram feitos na educação da maneira como está hoje. Por exemplo, se você pega o que é arte, a arte é um caminho de construção de caráter, né? Mas se você pega o que é arte, o que é lazer hoje, e você, vamos supor que a gente pegasse o cinema, a TV, todo isso que é o grande lazer de todos nós hoje, e aí, por um período, proibisse que fosse feito filme ou novela ou programa, qualquer coisa assim, com cunho erótico, quer dizer, não usar o sexo como lazer, né? E a erotização é uma das grandes formas de imbecilizar a sociedade. Então, não usar a erotização nessa peça de diversão, né? de lazer, de cultura. Não usar arma de nenhuma espécie, não usar violência e não ter nenhuma morte. Só essas quatro coisas, né? Só isso. A produção artística, ela passaria por um choque violentíssimo, porque você imagina um filme sem erotização, sem violência, sem arma, sem morte. Por quê? Porque daí... Sem telespectador.
É porque não tem. O alimento só tem esse tipo de coisa porque tem consumidor. É como um parque sem montanha-russa. Perfeito, que tem consumidor, né? Exatamente. É porque daí, na falta de uma construção do caráter, caráter é a marca, é entalhar na alma os caminhos por onde vão fluir as nossas ações. Isso é construir o caráter. Então, na falta de ter sido moldado o caráter através de uma educação adequada, né, aí, então, esse caráter, ele tende a hábitos, né? E como o caráter não está moldado, ele vai tender a hábitos em direção aos instintos. E os instintos são o que são. Não são nem bons nem ruins, eles são o que são. Então tende a quê? Aquela coisa mais agitada, mais violência, mais densa, essas coisas assim. E aí aquilo se transforma em lazer. Daí hoje assim, os heróis da Marvel. Ótimo, tem um grande conteúdo esotérico, tem algumas mensagens assim. Mas a morte, ela é banalizada de tal maneira, né, que é quase, assim, não dá para dizer que é inacreditável, porque a gente está vivendo isso hoje, né? Mas seria inacreditável se a gente contasse para alguém que tivesse caído de paraquedas aqui hoje, né? Isso é fruto do quê? De uma não educação, né? É fruto do quê? E assim como há uma didática, como há uma pedagogia construtiva, assim como há uma educação construtiva, há uma educação, uma didática, uma pedagogia destrutiva, não é? E aí essa desconstrução, essa educação negativa que se provê a nível mundial, né, através da degradação do que seria a arte, né, isso causa um mal muito grande. Porque você alia o lazer em apreciar a morte, o sofrimento, a dor, a violência, o palavrão, a erotização. E veja que o que estou falando aqui não tem nada de religioso, nada de imoral, não sou carola, não tem nada disso. Estou falando sobre o aspecto esotérico, porque eu sei o que acontece quando isso é apreciado, né? Então, essa propagação desse tipo de desejo, ela implica em que você não tenha a sutilidade suficiente para compreender e aproveitar o que seja educação. Daí você está acostumado a isso. E aí você vai, vai pro shopping, vai pro cinema, e aí tem aquele lazer intenso e morte e tal, aquela coisa, som alto, então, é toda uma arte caótica engendrada para te levar para aquele mundo. De repente você sai daquele mundo, né, e amanhã de manhã você tem aula, e daí você vai ter que sentar e ouvir o professor expor um conteúdo que em você não produz nada de prazeroso. Por quê? Porque tua medida de prazer, de lazer, é som, é aquela direção que você está acostumado, então tem que competir. Daí o que a escola faz? O que a pedagogia, o que a... Como é que é a palavra que... A didática. O que é didática? Qual é que é a grande preocupação da escola hoje? Ao invés de, então, aproveitar esse grande soluço que está havendo, né, do ponto de vista de sociedade, do ponto de vista de mundo, do ponto de vista de ciclo, aproveitar esse impacto, esse choque do novo ciclo com o ciclo antigo e reconstruir o que seria a pedagogia, a didática, o ensino, compreender realmente quem são os seres a serem preparados. Daí a educação, ela tenta correr atrás daquele lazer. Então, se pensa que para a educação competir com a internet, com o smartphone, com as mídias sociais, com o cinema, com as novelas, com a erotização, tem que tornar a educação lúdica. Ótimo, a educação, ela tem que ser lúdica. Só que lúdico é aquilo que te dá prazer, te dá felicidade. Aí a questão que fica é a seguinte, tá, mas o que te causa prazer? O que te causa felicidade? É o filme violento ou é ouvir uma nona sinfonia? Então, essa busca em transformar a educação em algo lúdico é vã, porque
porque o lúdico que se prega hoje, o lúdico que é a prática hoje, né, ele é inatingível pela educação. Por quê? Porque implica em cultuar a morte, a violência, o palavrão, a erotização, o movimento, a correria, o disputar. As pessoas acostumaram a serem alguém estar divertindo-as o tempo inteiro, o colorido do shopping, o som do shopping, os filmes, novelas. Então a gente vive assim, é um pandemônio. E aí, de repente, obrigam o estudante, e qualquer que seja estudante, né, do primeiro grau, segundo, na universidade, não, agora você para, né, faz de conta que você não vive nesse pandemônio, e eu vou te ensinar para você se preparar para o mercado de trabalho. Mas quando daí a própria escola, ela faz parte do pandemônio, por quê? Porque ela prepara ele para ir para o mercado, para ganhar dinheiro, para daí ter aquilo que foi incutido nele como necessário pelo pandemônio. Isso é um ciclo vicioso. Ora, me diz uma coisa, é de se estranhar, muito de se estranhar, pelo menos do meu ponto de vista. Somos quase 8 bilhões de pessoas hoje. É inacreditável que... E tá certo, você fala que todo mundo diz que isso aí é manipulação, somos manipulados pela mídia, por todos esses fatores competitivos que você disse. Mas, puxa, são tão poucos, vamos dizer, são tão poucos que fazem isso, que interessaria fazer isso. E para você oferir um bem, por exemplo, se você fosse um manipulador, por exemplo, se o Jorge fosse um manipulador, o que ele teria... Ele teria um universo pequeno, em termos, né? O que eu vou querer? Eu vou manipular, eu vou botar 900 milhões ou 1 bilhão de bens para mim e para os meus e pronto, acabou, né? Então tá. Mas é um ponto de vista interessante, sabe por quê? Eu já vou te responder. Aí que tá. Então, é inacreditável que então, por que eu tenho que conduzir uma massa de 8 bilhões de pessoas se eu posso conduzir a minha cidade aqui, tudo isso aqui, viver confortavelmente bem e o resto que se exploda, como disse? Grego, primeiro, uma coisa que é importante é assim: não é uma teoria da conspiração onde tem meia dúzia de pessoas ao redor de uma mesa controlando o mundo inteiro. Quando a gente fala sobre isso que é comum a todos os países, nós estamos falando de um conglomerado de inteligências, de egrégores, que representa o fim de ciclo. É, a própria sobrevivência do fim de ciclo depende desse pandemônio, né? Agora você fala assim, tá, mas o que quem estaria ligado a isso deseja? Dinheiro? Aí você vê assim, não, se eu tivesse 1 bilhão para mim e para os meus, para que eu ia querer controlar os outros? Mas é que daí a necessidade do dinheiro, ela vem a partir da necessidade de atender desejos. Então são desejos que o dinheiro atende. Esse tipo de orquestração, esse tipo de desconstrução de fim de ciclo pelo qual a gente passa, o dinheiro é desconhecido, assim, é de tal forma colocado à vontade, é de tal forma algo desnecessário que não faz parte do desejo. Por trás, talvez, por trás de todo esse processo de desconstrução, né, dos tecidos sociais de maneira generalizada, né, esteja necessário de um enfraquecimento por questões religiosas, é o que eu penso, né? Então, no fundo, o que a gente vive hoje no mundo como um todo são guerras religiosas não declaradas, né? Então, cada conjunto de religião se encarregando de determinado fator e brigando só no palco do ser humano, e é mais ou menos assim. A forma de fazer com que daí o ser humano saia desse espetáculo grotesco, que ele consiga sair desse pandemônio, né, dessa sala de ruídos, né, e realmente apreciar o que seria a vida, aí então seria realmente a educação, né? A única maneira seria a educação adequada. Então daí não é só eu me preocupar com o modelo de didática ou com o modelo pedagógico, onde ou vai ser o professor como centro, ou vai ser o aluno como centro, ou vai ser um ponto mediano, onde a discussão ela é incentivada para que daí o aluno se construa ao mesmo tempo em que o professor se constrói e o conhecimento se constrói. São três vertentes do que seria a pedagogia ou a didática. Mas vem a questão novamente, é o que ensinar?
É o que ensinar. Quando você fala em pedagogia e didática do novo ciclo, né, implica em você ter a forma adequada, em você ter o conteúdo adequado, colocado pela maneira, pela pessoa preparada, mas percebendo que o que a gente entende como tecido social são várias camadas diferenciadas. Então você não vai poder tratar todas as pessoas da mesma maneira. Enquanto não se perceber isso, enquanto não se perceber essa harmonia na desigualdade, nós não vamos conseguir chegar a termo nenhum. Mas nós estamos já... Onde é que nós estamos? Que tempo que nós estamos? Fim de ciclo, início de novo, a pororoca que eu digo ali, o encontro dos dois. Você sabe que então a educação ela sempre foi uma coisa rara, né? Nesses tempos de queda, já de centenas de milhares de anos para cá. Então a educação ela ficou restrita como educação mesmo, no sentido de conduzir, de educere, aos chamados colégios de iniciação, né? Porque ali então se preparava o discípulo, se trazia um conhecimento adequado, mas só que por questões de sobrevivência e de oportunidade, sempre a pequenos grupos, né? Agora, por conta de a gente estar nesse ápice desse encontro de fim de ciclo e novo ciclo, então isso tem vindo à tona. E de maneira quase geral é possível se aceder a esses conhecimentos. Mas só que daí, como você não consegue passar uma linha e falar assim, não, ó, toda essa humanidade até aqui deixa, não tem mais jeito, e os que nascerem, né, então a gente vai começar a preparar o que seria a didática apropriada, o que seria a pedagogia apropriada para o novo ciclo, ela passa por duas etapas. A primeira etapa seria a reconstrução do adulto, porque o que, que a gente tem hoje em termos de educação? A gente tem o adulto que foi preparado para a competição, com conteúdos dos quais ele não gosta, como você mesmo falou, eu experienciei isso. Eu, durante o tempo de universidade, então fiquei 4 anos, 5 anos, sei lá, na universidade, daí eu só tinha um caderno de papel, onde eu anotava uma outra coisinha assim nos cantinhos, porque era uma coisa assim, as disciplinas que daí me eram satisfatórias, me traziam felicidade, então essas eu me dedicava e construía minha profissão em cima disso. As outras não ligava a mínima, né? Então, você pega o adulto, ele construído sem ter passado pelas etapas que o deveriam compor adequadamente. Então você pega hoje uma criança que não tem a educação adequada entre o 0 e o 14, e que ali não tem a educação adequada entre o 0 e o 14, ela tem um saque caótico contra o futuro, onde ela é cobrada para se comportar como um adulto, ela vai se vestir como um adulto, ela é erotizada como um adulto, as crianças se vestem como mulheres, o menino é induzido a se comportar como um macho alfa, caçador de meninas, essas exatamente, coisas assim. Exatamente, isso mesmo. E aí a menina ela tem que começar a se proteger contra o macho alfa desde criança. Eles não têm condição de ser crianças, né, hoje. Então, aí a criança ela não vive como criança, o adolescente não vive como adolescente. Aí o adulto, ele passa a se comportar, né, como criança, como adolescente. Por quê? Porque são etapas do amadurecimento da alma desse ser humano que não foram levadas a efeito. E isso tem que ser levado a efeito. Então, às vezes, o adulto se comporta como criança, não é porque ele tem uma tônica ruim ou porque ele tem uma deficiência de caráter. Nada. É porque mecanicamente, fisicamente, atomicamente, astralmente, vitalmente, aquela parte na alma dele tem que ser construída. O que existe é que está deslocado no tempo. Então ele está com 50 anos, né, e se comportando como um adolescente ainda atrás dos desejos mais primários. Sim. A tônica dele, em vez de ser com 50
aí já o segundo ciclo de construção da vida, ou então vamos pegar com 35, né, onde então ele já deveria estar pensando abstratamente, com 35 ele ainda está dando vazão aos mais primitivos instintos da pré-adolescência, e ele vive em função daquilo. E aí o que que se faz? Aí, volta a pouco ao que a gente conversou, aí a sociedade, de maneira geral, ainda incentiva isso. Então ela não só não dá embate, como incentiva, criando ou tornando isso um lazer lícito, uma forma de comportamento lícito, né? Então alimenta, né, no adulto aquela incompreensão que ele deixou de construir enquanto criança, e aí ele vai e se comporta como criança sendo adulto, e isso é parte aceitável do tecido social. O que que a gente tem? Um pandemônio. Verdade. Né? É isso que a gente vive hoje. Aí uma das grandes secretarias desse grande interministério mundial de formação de ignorantes é a criação de mitos ou de ídolos, né? Então assim, tem que incentivar o consumo, né? Então aí escolhe uma mulher normal, uma mulher linda, mas tem N mulheres lindas, né? E aí pega e cria um mito. De que forma? E toda a mídia vai e fala dessa pessoa todos os dias, o tempo inteiro, de que tipo de papel higiênico ela usou, que tipo de roupa ela usou, a festa dela, o que que ela foi e tal. E aquilo daí é o mesmo processo usado na tortura, né? Assim, igualzinho. É o mesmo processo. É outro. Né? Faz uma sobrecarga astral de tal maneira. E aí isso causa uma revolução, né, na parte mais densa da alma, né, de tal, uma variação de temperatura de tal maneira ampla, que aquilo se torna uma dor não curável. Né? E aí, para que aquilo cesse, você confessa qualquer coisa, faz qualquer coisa, aceita qualquer coisa, e aí então você, como fazer o patinho produzir foie gras, né? Então aquilo ter enfiado todos os dias goela abaixo, até que você não dá conta mais, para que aquela agonia pare, você concorda com tudo. Então essa construção de mitos, e serve como pontos de fuga, né? Então você passa a vida inteira tentando se comportar como aquele, usando as roupas que aquele usa. Isso, mercantilização. Indo atrás. Tudo. E aí isso se aplica assim às coisas mais simples, a apreciação de um esporte. Então, não se criam desportistas. Não. Se criam semideuses mercantilizadores. Mercantilizadores, então, perfeitamente. Tudo que o cara usa, ele vende. Por quê? Porque tem a marca que patrocina. Tá? Isso. Só que daí é uma coisa assim incompreensível. Onde vai parar? Assim, onde vai parar? Foi essa, quando que, essa é a pergunta. Quando que vai haver uma congestão? Né? Como é que acontece quando o fígado está congestionado? Uma esteatose. Esteatose, exatamente. Como uma esteatose social, que assim, está tudo tão convulsionado no mundo que ninguém mais aguenta comprar o tempo inteiro, ninguém mais aguenta seguir falsos líderes o tempo inteiro, ninguém mais aguenta mito, ninguém mais. Em algum momento isso vai explodir. Em algum momento isso vai explodir. E faz parte é o estertor do ciclo que termina. A maneira de se resolver isso, né? Então, é realmente através da educação adequada, é realmente através de uma pedagogia adequada, de uma didática adequada. Você conhece alguma coisa atual assim que esteja funcionando, que seja uma didática do novo ciclo? Não, isso está restrito hoje. Um ideal bar, né? Que, como você fala. Assim, sim, na minha maneira de ver, isso está restrito às escolas de iniciação. Pô, uma escola de iniciação, tudo bem. O que você vai colocar? O que você vai dar numa... A escola de iniciação, vamos falar dos marmanjos. E como é que você vai botar uma criança numa escola de iniciação? Como é que você vai fazer um pai que não seja de escola de iniciação, levar o seu filho para uma escola de iniciação? Não levará. É aí que está, essa levará. Que é a questão. Eu sei. Por isso que hoje é um pequeno ciclo, um pequeno grupo, né? Porque daí as pessoas que estão na iniciação, o filho passa a viver naquele mundo. Então aí já tem acesso a conhecimento diferente, a um comportamento diferente. Então qual é que é, então qual deveria ser a premissa da didática, da pedagogia, da educação do novo ciclo? A ética. Putz! Só. É o que mais falta. Pois é. Hoje, então, assim, quando é época de campanha, então se propaga o candidato
E aí ele coloca que ele é honesto, como se honesto fosse uma qualidade. Exatamente. Né? Não é qualidade. É obrigação. Né? É obrigação, claro. Não é. Então, a ética é a base do processo como um todo. Quando alguém sai desse pandemônio que é o mundo, vamos dizer, profano, né? O mundo de maneira geral, e aí vai para uma escola de iniciação, de início é um grande problema, sabe, Grego? Porque a pessoa chega tão convulsionada e com a alma tão lotada que antes de construir nela um conhecimento adequado, tem que fazer um destruir, tem que destruir aquilo que não presta. Né? Só que daí quem tem que fazer o destruir não é a escola, não é o instrutor, não é o tutor. Quem tem que fazer o destruir é a própria pessoa. Então a grande dor, o grande parto por que passa o ser humano e de maneira geral vai passar todo mundo nessa transição do ciclo antigo para o ciclo novo, é o processo de desconstrução, de destruir de si próprio. Tudo aquilo, todo aquele, assim, todo aquele entalhe errado de caráter, todas aquelas falhas, né, ou todas aquelas não construções, todas aquelas não conformidades que aconteceram ao longo da vida por ficar um conjunto de barcos sem leme e sem vela ao sabor das ondas, né, desse astral social que a gente vive de maneira generalizada, tudo isso tem que ser reconstruído. E o, assim, quanto mais velha a madeira, mais difícil é de entalhar. Né? Então, você construir o caráter de um adulto na iniciação é um trabalho complexo. Por quê? Porque a madeira já está cristalizada. Sem dúvida. Né? Essa e é um trabalho que você pode ter certeza que a pessoa não consegue fazer sozinha. Sim, são várias etapas da educação e que daí está dentro que seria a educação e a didática do novo ciclo. Então, primeiro, você tem que educar a alma animal. O que, que é a alma animal? É aquela ânima que nasce zerada com a criança e que tem em si só as tendências, as escandas e nidanas, está vazia. Quem determina, quem dá a tônica dessa alma animal de início? São os instintos, né? São as consciências elementais que formam aquilo que mantém a vida funcionando. Né? Depois dessa primeira etapa, então, de você instruir essa alma animal, né? E aí, como é que se faz isso? Aí na convivência adequada com a família. Né? E isso começaria até, tipo assim, a mãe está gestando. Que tipo de coisa ela vai assistir? Que tipo de coisa ela vai ouvir? Que tipo de coisa ela vai pensar? Sabe? O que, que ela vai ler? Por quê? Porque ela está construindo a primeira etapa da alma daquele que vai vir a nascer. Então você já sabe bem o que está vindo por aí, né? Porque o que ela assiste, o que ela ouve, o que lógico, ela... Lógico. É lógico. só M, só coisa ruim. Por isso que eu te falo, o resumo do mundo que a gente vive hoje é um pandemônio. Sim. Né? Mas a nossa sorte de lei é que daí hoje esse pandemônio coexiste com a pacificidade, é o ciclo que termina e o novo ciclo. Então, a primeira educação é a educação da alma animal. E que daí é feita pelo entorno da família. Depois, a segunda educação é a educação da alma humana. É quando a criança, então, passa a interagir com o seu entorno primeiro na escola. Ela passa a ter um conhecimento, ela passa a ter um contato primeiro com seus colegas de escola, enquanto criança, né? Adequadamente. Então, se constrói adequadamente o que seria a alma humana. A terceira alma a ser educada, né, seria a anima mundi. Né? O que, que é a anima mundi? É quando, então, daí você já tendo o conhecimento básico entrelaçado socialmente, você vai se entrelaçar o que seria academicamente, conhecer o que seria a tua tônica de profissão, se entrelaçar, compreender o mundo de maneira geral, né? E adquirir um conhecimento que te permita já aliviar aquela cegueira que é a tônica principal do mundo hoje. E depois, o último estágio seria a alma celeste. O que é a alma celeste? É quando então daí você já tendo cumprido todas as etapas, né? Desde a alma animal até a anima mundi, você compreender não o mundo onde você está,
mas o lugar onde o mundo, onde você está inserido, seria você compreender cosmicamente o teu papel. Nesse processo, então, de compreender todas as etapas, aí você está integrado a tudo que existe em termos de inteligência, consciência, matéria no universo, né? Aí você volta para aquele início, né, do Gnosteipson, quer dizer, conhece-te a ti mesmo, e você encontra o quê? A felicidade, que foi a primeira frase da nossa conversa. Agora, para fazer isso... Eis a questão. Porque, bom, a vantagem é assim, em grego. De maneira geral, a gente está chegando em um momento, assim, num ápice de congestão social, não só no nosso país, mas no mundo de maneira geral, que obrigatoriamente vai se abrir espaço para o novo. O novo, ele vai passar a ser desejado, assim, como é que quando alguém deseja alguma coisa, muito, assim, tem uma forma, uma expressão, ansiosamente, não. Desejo geralmente eu não tenho. Quando alguém deseja muito, vou colocar ansiosamente, né? Tá. Profundamente, sei lá. Então, o novo, ele vai passar a ser desejado ansiosamente, profundamente, angustiadamente, agoniadamente, né? Porque tudo que existe já não funcionou. E aí, nessa oportunidade para que o novo aconteça, aí então vai ter que haver, inclusive, reconstrução social, reconstrução política, reconstrução do indivíduo, o restabelecer as metas de vida, recompreender a sua função enquanto ser humano, né? Entender que outro ser humano é só uma extensão de você mesmo, a palavra competição vai praticamente ser desconhecida. Então, há uma série de reescritas, né? E vai começar pela educação, né? Aí tem que haver, obrigatoriamente, a gente conversou uma vez, as bases do que seria um mundo ideal, um mundo sinárquico, seria liberdade na educação, igualdade na justiça e fraternidade na economia. Nada disso existe. Sim, hoje. Nada. Hoje não existe não. Economia fraterna, por quê? Porque é como se fosse lobo, né? Brigando por uma matilha, brigando por um coelho. Todo mundo ataca todo mundo e quer pegar pelo menos uma mordida. Então, não tem aquela fraternidade de pensar assim, eu tenho, meu irmão não tem, né? Eu vou repartir, né? Eu tenho o que eu necessito, meu irmão tem mais, porque talvez ele necessite mais. Eu tenho o que necessito, meu irmão tem menos que necessita, daí então eu vou atender. Daí eu vejo que sim, você gosta do teu animal de situação, sim, mas também tem que gostar no mínimo igual do outro ser humano. Então, você ter fraternidade na economia, né, para que todos tenham o mínimo para sobreviver adequadamente, o mínimo para se comportar e para ter uma vida honrada enquanto ser humano. Né? Daí, se você tem isso, então aí vai praticar uma justiça igualitária. Né? E se você tem uma economia fraterna, a justiça, ela é quase desnecessária, porque, não, claro, porque que ninguém é. Toma de ninguém, não. Ninguém rouba de ninguém, sim. Ninguém quer o que é de ninguém. Você possa ter ética, possa ter respeito. Se você tem, daí, então, uma economia fraterna, uma justiça igualitária, né? Aí, então, você tem uma educação livre. E a educação livre, ela não está ligada a nenhuma religião, não está ligada a nada. Ela permite o quê? Que o ser humano realmente passe pelo processo do educere, né? Realmente ele passe pelo processo de expansão da sua capacidade de compreensão. Realmente ele deixe de ser cego. Realmente ele adquire a condição de se comportar como um ser humano. Aí é um novo ciclo. Só isso, mais nada, é simples. É simples. Né? E nós estamos nos encaminhando para isso por negação, é como se fosse engenharia reversa. Tudo está sendo testado, né? E nada funcionou. Né? Aí vai chegar um ponto em que a única opção é o novo. E como o novo, a lei, né? O bem, o bom, o belo, ele vive na eternidade, se há uma coisa que ele tem, é paciência. Adoro falar com ele. Mas não é que... Eu adoro falar com ele. Eu olho para ele assim, eu fico pensando assim, o Merlin, lembra o Merlin? Aquela varinha que ele tinha, né? Não. Pegar aquela varinha e plim!
Aí pronto, aconteceu a mudança. Não, é porque... É a única forma. Não, é porque é uma coisa que, assim, não é nem questão de eu acreditar. Tudo isso que você falou está certíssimo. Oh, só obrigado. Que está... Não, claro que está. Está certíssimo. Não pode dizer que não, porque está certo. Só que está atrelado, uma coisa depende da outra. Lógico. Então são camadas, como você diz, camada da cebola. Mas bota a cebola do tamanho de Alcione, você entendeu? O tamanho de Alcione, a cebola. Então, Alcione, que está falando, é o corpo estelar, tá? Nossa senhora, aquilo lá é 50 vezes maior que daí, Júpiter. Então, antes eu falei de início, do que seria o enciclopédia, né? Enciclopédia, o Paideia, né? Da educação circular, que era um conceito grego, né? Criado no momento da chuva de estrelas. E aí, então, qual é que é a didática do novo ciclo? Qual é que é a pedagogia do novo ciclo? Ela é uma elíptica ascendente. Ela não é circular, ela é elíptica. E por que que a educação tem que ser elíptica? O mestre está aqui no meio. Se ela é circular, você está sempre olhando para o mestre, sempre se sentindo protegido. Se ela é elíptica, ela vai fazer assim. Então, tem hora que você passa pertinho e você ouve. Tem hora que você vai mais para longe, você tem que se virar sozinho. Quando você acha que daí está com muita dúvida, você volta, né? Aí ouve de novo, aí você vai para longe, né? Isso é uma elíptica. Então você sempre está por conta própria e sempre tem apoio de um mestre. Um conhecimento, um conteúdo, um norte, uma direção, uma escola, depende de cada um. Só que daí o diferencial... Né? E isso aqui é uma abordagem nova que a gente pode trazer, é que daí a educação do novo ciclo, a didática do novo ciclo, a pedagogia, ela é uma elíptica ascendente. Então, porque você não pode ficar no moto perpétuo aqui, no astral, sempre dependendo de alguém. Sim. Então você vai se resolvendo, transformando tendência negativa em positiva, compreendendo, deixando de ser cego, deixando de ser ignorante. E aí aqueles problemas que antes eram problemas astrais que te afligiam, você já não tem mais. Por quê? Porque teu astral está pacificado. Você, opa, agora vamos dar conta do mental. O que me aflige? E aí eu compreendo tudo, erro, acerto, compreendo tudo, mente concreta resolvida, mente abstrata. Compreendo tudo. Budi, Atman, acabou o processo. Só isso. Só? Você precisa ter 1 milhão de anos de vida. Não vai, grego, não vai. Você vai ver como não vai. Tomara, não, porque quem mais quer ver sou eu. É porque a gente vive em um mundo grego. Essa que é a coisa que é interessante. E até tem a ver, antes que você falou assim, mas o que deseja essas pessoas que controlam o que seria o lazer, a mídia, para desconstruir as sociedades? Tudo. Dinheiro. Sim. Não é. Aí a gente sempre tende a ver a coisa do nosso ponto de vista, né? Claro. E aí tem que tentar ver de um outro ponto de vista. Inclusive, a expressão ponto de vista é muito interessante. E daria uma boa discussão. Eu tenho que considerar que a gente vive um momento em que o imponderável positivo, ele faz parte da realidade. Então, a gente tem que considerar que daí o depois de amanhã, ele pode não ocorrer depois de amanhã, ele pode ocorrer hoje. Isso é imponderável positivo. Que é como se as coisas boas estivessem acontecendo e se densificando, não numa progressão aritmética, mas numa progressão geométrica, exponencial. Entende? Então, tudo é novidade. E o grande esforço que a gente faz hoje é para tentar viver ainda no passado, né? Compreender isso, daí traz para o ser humano o conceito de paz, liberdade, compreensão. Aí a gente consegue viver a vida respeitando os ciclos. A gente começou a conversa, eu falando do meu irmão que morreu ontem, né? Era 5 anos mais velho que eu. Não impede da gente estar conversando aqui agora, tentando construir, compartilhando. Por quê? Porque eu tive tanto respeito por ele em vida, quanto tenho respeito por ele em morte. Ele tinha tanto direito de morrer, quanto tinha direito de viver. O que acontece agora? Está nos embates particulares dele, da mesma forma como esteve nos embates particulares dele durante o tempo de vida. Então, se você respeita todos os ciclos de vida, você respeita tudo aquilo que você vê, tudo aquilo que você não vê, e todos os seres de maneira indistinta,
Né? E o que, que a gente faz nesse tempo que a lei nos reserva, né, nesse momento atual da evolução? A gente faz o melhor possível. Né? E aí, dentro desse melhor possível, aí a gente tem que deixar pelo menos uma pequena janela aberta para que a gente pense como possível o imponderável positivo. Por quê? Porque é por aquela fresta que a luz vai entrar. É como se tem um quarto escuro, amanheceu e tem uma fresta. Entrou uma luz. Né? Tudo o resto está escuro. Agora, lá fora, o sol está pegando. Perfeitamente. Né? É isso que a gente está vivendo hoje. Então, a gente tem pequenas frestas de luz, que é o que a gente considera como vislumbres do novo ciclo. Né? Mas, se existem pequenas frestas de luminosidade, é por quê? Existe a luz lá fora. Esse é o novo ciclo. Esse é o novo ciclo. Então, a educação do novo ciclo, a pedagogia do novo ciclo, é aquela que considere o homem como um ser humano, respeitando-o enquanto ser humano, respeitando-o enquanto matéria, respeitando-o enquanto divindade, e trabalhando para quê? Para que ele consiga, nessa espiral em si mesmo, né, ele passar de uma inteligência instintiva a uma inteligência sublime. Daí vale o que diz o professor Henrique de Souza, da Cerebral de Obiose. É reconstruir é o brado que nos compete. Reconstruir a moral, os bons costumes. Então, para quê? Para que o cérebro se transmude ao lado do coração. Por que tem que reconstruir o caráter? O que é reconstruir a moral? Não tem nada de religião. Né? É reconstruir do ponto de vista esotérico, explicando como tem que reconstruir os caminhos decisórios, os caminhos de poder pelos quais, né, a nossa consciência se manifesta externamente. Em fazendo esse reconstruir, então aí sim o cérebro se transmuda ao lado do coração. É, e aí então, em estando equilibrado cérebro e coração, você passa a ser uma unidade e aí você vive no novo ciclo. Essa que é a didática e a pedagogia aí, do novo ciclo. É transformação, superação e metástase. Transformação dos acontecimentos em nós mesmos, superação dos embates de cada um e metástase o quê? A avatárica. Qual é a primeira expressão da metástase avatárica? É a metastase, é o estar além da consciência superior que eu tenho em mim mesmo. Quando eu for um, eu estou apto a uma metástase avatárica, a compreensão do universo. Então, vocês veem que é um trabalho individual, começa pela gente mesmo. Sem dúvida, porque o mundo é só somatório de uns. Isso. Não existe um mundo. Beleza, e eu gostei também do tema, vai ser o próximo tema da minha conversa com o Jorge. Muito bom, e é muito bom porque já trabalhamos com esse ponto de vista muitas vezes. Ah, né? Então vai ser vista. Ponto de vista o próximo tema que nós vamos debater aqui. Porque são as diversas óticas que você vê. Diversas... Se a gente tiver sucesso na conversa, a gente contribui para que daí cada um respeite o outro. Perfeito. Então tá aí, ó. As coisas aparecem assim. Jorge, obrigado. Obrigado foi a você. Muito bom. Obrigado a você. Isso aí, cada um vai ter que ouvir tudo isso aí com calma e ver aonde pode contribuir com a educação, com a didática do novo ciclo, né? Isso aí fica, as dicas foram dadas. E aí hoje, como, e isso serve como mensagem final de minha parte, assim, como ainda essa didática, esse conhecimento, ele ainda está restrito à escola de iniciação, então, assim, se for de lei, se for hora, procurem a iniciação. Isso não implica em você abrir mão de nada na vida. Sim. Mas para quê? Para que em você se compreendendo, em você se resolvendo, em você se reconstruindo, né, você contribua para compreender, resolver e reconstruir quem? Todos os outros, o mundo. Daí se cada um contribui, a gente reconstrói o mundo todo, visível e invisível. Isso aí, recado está dado. Então, um fraterno abraço e um feliz sempre. Fiquem em paz, tenham uma boa vida.